Ó, Tavo, tá tu comendo inteiro do bezerro, ó. Você não falar que é mentira, ó. Ó, você viu ali, ó? Olha lá, ó. Ó, ele caçando o embigo do bezerro pra comer o embigo do bezerro, olha lá. Ó, ó. Lá cadê o cria agora, ó? Olha ele mordendo a mão do bezerro, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Olha lá, mordendo o bezerro, ó. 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 Ó, tá, ó. Tá tu comendo o embigo do bezerro, ó. Você não falar que é mentira, ó. Ó, você viu ali, ó? Olha lá, ó. Ó, ele caçando o embigo do bezerro pra comer o embigo do bezerro, olha lá. Ó. Ó, lá cadê o cria agora, ó? Olha ele mordendo a mão do bezerro, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Olha lá, mordendo o bezerro, ó. Ó. Ó.